O nosso assunto de hoje é a diferença entre a mountain bike, hardtail e full suspension. Vamos colocar algumas vantagens e desvantagens que essas duas bicicletas nos apresentam na prática. Primeiro, tem um negócio rodando lá atrás, meu coqueiro caiu aqui, enroscou na cerca elétrica, eu não consigo tirar, vou ter que chamar alguém para me ajudar a desenroscar isso aí da cerca elétrica. Então, como tá ventando, vocês às vezes vão ouvir o barulho e ficar vendo isso daí passando de um lado para o outro, tá? Bora lá! Na prática, o que que uma favorece e a outra não? Ou o que que uma se destaca da outra? A mountain bike hardtail, ela é cerca de... Hardtail é o quê? Apenas uma suspensão, né? O rabo duro, como digamos. Tem a suspensão apenas na frente. Já a full suspension, ela tem duas suspensões. Aqui e lá na frente. Aqui eu tô com a Epic, né? É a minha mountain bike. Mas eu também já andei numa hardtail e gostei bastante. Eu, particularmente, que venho do Speed, eu gosto muito da hardtail porque eu acho ela um pouco mais rápida, mais ágil. Em contrapartida, ela deixa meu corpo muito dolorido, principalmente em provas longas, coisa que uma full suspension não faz. Eu corri 3 etapas da Brasil Ride e as 3 etapas eu saía de cima da bicicleta depois de passar 6, 7 horas pedalando, principalmente no segundo dia, e meu corpo estava zerado. Eu não tinha dor no trapézio, não tinha tanta dor na lombar. Então, esse já é um quesito que a full suspension se destaca. Ela vai te oferecer um conforto que a hardtail não te oferece, principalmente para treinos e provas longas. Então, se você pensa em provas por etapas, eu sugiro, ou eu acho que nesse quesito a full suspension ela leva uma vantagem. Provas de um dia, de até 3 horas, a hardtail leva vantagem. Aí também tem a questão do tipo de terreno. Se for uma prova de estradão, a hardtail vai resolver o seu problema tranquilamente. Se for uma prova muito técnica, daí a full suspension se sobressai. E isso também acontece em subidas. Por exemplo, a hardtail, ela tende a ser mais rígida e mais rápida numa escalada. Porém, se essa escalada for muito técnica, como a full suspension tem uma tração maior do que a hardtail, aí a full suspension se sobressai. Num contexto geral, quanto mais técnico o terreno no qual você está pedalando, mais se destaca a full suspension. Quanto mais estradão, seja na subida, no plano ou na descida, a hardtail acaba se sobressaindo. Tem uma questão muito interessante que eu fui ler, né, algumas coisas e acabei constatando alguns relatos, que é o seguinte. A full suspension, ela tem a leitura de terreno, então ela facilita muito a sua pilotagem, né? Antecipando ou resolvendo alguns problemas que o terreno te oferece. A hardtail já não tem esse sistema de leitura de terreno, de absorção de impacto de baixo para cima. Isso faz com que, na hardtail, você tenha um trabalho de pilotagem maior. Óbvio que eu não posso deixar de comentar com você que isso também está relacionado ao tipo de pilotagem que você tem, à eficiência mecânica que você tem, né? Não adianta você simplesmente ter uma full e achar que você vai descer feito um canhão ou vai sair de um obstáculo feito um canhão se a sua pilotagem não favorece isso, se a sua mecânica da pedalada não está favorecendo, se o seu posicionamento na bicicleta não está favorecendo. Tudo isso envolve você conseguir tirar do equipamento 100% do que esse equipamento pode te oferecer, tá? Então, vocês têm que prestar muita atenção também. A bicicleta vai te ajudar? Vai. Mas, de repente, ela não resolve o problema. Por quê? Porque o problema está na sua pilotagem e não na questão da bicicleta, certo? Então, nessa questão de pilotagem, a full vai te ajudar bastante. A hardtail, por um outro lado, ela já vai fazer com que você trabalhe mais. E isso é assim, se você quer pegar um negócio pronto, a full vai te ajudar. Agora, se você quer trabalhar a sua habilidade, se você quer melhorar isso daí, aí a hardtail vai te ajudar nesse trabalho, nesse treinamento, nessa evolução técnica da sua pilotagem, porque ela não resolve o problema para você. A hardtail, ela tende a ser uma bike mais arisca, né? A pilotagem dela, a sua pilotagem vai ser mais exigida. Então,
é interessante você ver essa questão da diferença. Mas óbvio que também isso aí tem que ser encaixado, né? Quando você for escolher, tem que ser principalmente encaixado dentro do que você precisa ou do que você procura. Ah, eu vou pegar essa bicicleta para fazer treinos longos e os treinos mais curtos eu vou fazer na Speed. Eu acho que uma Full vai resolver o seu problema. Ah, na minha região, os treinos, as pedaladas, as competições, elas não têm tanta parte técnica, é tudo estradão. Por exemplo, a região de Araçatuba, que é uma região que eu conheço, lá não tem parte técnica. Então, assim, você vai entrar naquele modismo, né, que a comunidade vive, não, porque a Full Suspension é o que tem de suprassumo no mercado. Não, o lugar onde eu moro não exige que eu use uma full suspension, então vamos ficar no hardtail. Quando você for escolher, você tem que levar a sua necessidade em consideração. Veja, pegue essas características que eu citei aqui para você e procure encaixar no eu o que, que eu preciso, o que, que eu busco nessa mountain bike que eu vou adquirir. E aí sim você acaba tomando a decisão que vai resolver o seu problema. Não entra nessa questão, ah, porque a Full, hoje todo mundo tá usando uma Full. Eu me apaixonei pela Full na experiência que eu tive em cima dela. Eu indico para todos os meus atletas? Nem sempre, porque eu tenho que ver o que, que ele precisa, o que, que ele busca. Então faça isso com você antes de bater o martelo numa compra. Não entra no modismo, no que todo mundo está fazendo. Tem que ver se o que todo mundo está fazendo é o que você precisa, é o que você busca. E aí sim, depois de definir a sua necessidade, você vai consequentemente tirar os prós e os contras de cada uma para definir a bicicleta que vai de encontro com o que você precisa, tá bom? Essa é a minha dica de hoje, é o vídeo de hoje. Eu espero que ele sirva para você, espero que ele tenha tirado algumas dúvidas sobre essa diferença entre uma hardtail e uma full suspension. Se você gostou, deixe um joinha. Se você tem algum amigo que está querendo trocar de bike, manda esse vídeo para ele, compartilha nos grupos de WhatsApp, se inscreva aqui no nosso canal, ative o sininho para toda vez que a gente postar um vídeo, você ser notificado e correr aqui para ver o assunto com a gente. Deixa aqui nos comentários, qual que é a sua mountain bike? Tchau, tchau!